Gente, bom dia, gente, bom dia. Como amanheceu o dia de vocês aí? Gente, eu sou Eliana aqui do canal Flora, Deus no controle. Deus no controle da minha vida, da tua vida. Sempre, né, gente? Deus no controle. Gente, eu venho contar aqui para vocês o que ninguém fala para vocês sobre Rosa do Deserto. Isso ninguém conta, tá? Eu garanto para vocês. Aí eu acredito que não, que eu nunca vi. Entendeu? Eu vou falar tudo sobre a Rosa do Deserto para vocês. E eu vou te falar o que que acontece. E aí todo mundo deixa debaixo dos panos, ninguém conta pra você, entendeu? O que acontece quando você tá cuidando de rosa, cultivando rosas do deserto? E eu vou mostrar pra você agora, na prática. Olha, eu comecei com apenas uma rosa do deserto, tá? Eu comecei com apenas uma. Isso aqui é um pouquinho do que eu tenho, tá, gente? Ó, isso aqui é um pouquinho do que eu tenho. Ali também tem um pouquinho, ali tem. E lá fora tem muito mais. Tem umas bebezinhas aqui, tá bom? Mas vamos lá, que hoje eu vou descobrir, desvendar o um mistério para vocês, que ninguém fala para vocês. Eu vou falar. Se ninguém tem coragem de se aventurar, eu vou me aventurar. Gente, criar rosa, como é, cultivar rosa do deserto é um desafio muito grande. Sabe por quê, gente? Porque você se apaixona e vira, sabe o quê, gente? Vira vício, vira hábito. Aonde você chega, que você vê uma rosa do deserto, você já tá olhando se você tem daquela ou não. Gente, é um presente de Deus você acordar como hoje eu acordei, ó. É que a minha câmera não é tão boa, mas ó, mesmo sendo não sendo tão boa, gente, olha a beleza dessa rosa que abriu hoje. E quando você chega na sua estufa e você vê mais uma assim, gente, vocês não têm ideia, é maravilhoso. E você sabe qual é o grande problema, gente? Que eu vendo rosa do deserto. Mas tem umas que quando as pessoas chegam aqui para comprar, gente, vocês não têm ideia. Eu fico tipo segurando para ela não sair, sabe? Você tem vontade de vender, mas a vontade de ficar com ela é muito maior. Ó, gente, e tá vindo muitos aqui. Todas essas que estão aqui em cima, tá? Ó, todas essas. Todas elas têm, tá vindo já flores, tá, gente? Floração. E todas são diferentes, tá? Todas são diferentes. E quando abre. Tipo, eu tô aqui hoje, chega uma cliente, ó, tá aqui, linda. A cliente quer levar. Aí eu já, ai meu Deus do céu, vai levar minha bebê e isso, aquilo. Gente, sabe por quê? Porque é delicioso. É cultivar rosa do deserto não é apenas uma renda extra. Não. Não é sua fonte de renda também principal também não, só cuidar de rosa do deserto, cultivar rosa do deserto é uma terapia, gente, maravilhosa, ó. Eu fico aqui, ó, olhando, ó, tá vendo, ó, isso aqui, pra quem gosta, gente, não tem dinheiro que pague. Olha isso aqui, ó, vocês estão vendo que eu falei pra vocês que todas aqui tem? Olha aqui, ó, todas estão com botões, ó. E aí, gente, o que que acontece? Se eu falar pra vocês que antes eu não gostava de cuidar, de cultivar planta, não gostava. E eu comecei com apenas uma. Gente, olha, olha só, a beleza, ó, entre um. Tá vendo? Olha isso aqui, ó. Entre uma pétala, uma camada de pétala e outra, ó. Ó. Olha só. Meu Deus, que espetáculo. Gratidão, Deus. Gratidão, meu Senhor. Por isso, por poder acordar mais um dia logo cedo e ter um presente desse. Muito obrigado, Deus. Eu sei, gente, que para vocês que têm aí, pode pegar e não ser, achar que, ah, só uma florzinha, para mim é muito, gente. A gente começa, é assim, ó. A gente começa com uma, como eu comecei. E olha hoje quanta multiplicação do Senhor aqui na minha mesa, aqui, ó, na minha estufa. E tem lá mais fora, viu, gente? Que essa semana eu tava reformando aqui, ó, que tava tudo rasgado. E eu andei reformando aqui com meu esposo, tá? Então, gente, olha, isso aqui. Se você quer uma terapia maravilhosa. Se você quer acordar o dia como eu, feliz, que eu tô feliz, gente, eu tô feliz. Eu já agradeci já muito a Deus aqui por isso, porque quem nos presenteia com essa obra de arte é Deus, né? E como é que fala, gente? Isso aqui você não precisa. Olha, no dia que eu tô muito nervosa, eu venho pra minha estufa e o dia passa tão rápido, gente. Eu converso com elas aqui e eu fico olhando a beleza delas e é maravilhoso, gente. É maravilhoso. Você quer aí uma fonte de renda? No começo começa assim, devagarzinho, como eu. Começa com uma, depois compra uma em semente. Gente, ó, essas aqui, tudo que eu tenho aqui é de sementes, ó. É tudo de semente, tá?
tudo que eu tenho aqui é de semente. Eu só tenho umas três que não foram de sementes aqui. Umas três, tá? Que foi a que eu comecei. Eu comecei com essa daqui, ó, gente, ó. Essa daqui. Essa aqui foi a minha primeira, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha só o caldex dessa bebê. Essa aqui é uma planta singela. É aquela rosinha, bem simplesinha, entendeu? Que foi a que eu comecei. Comecei com essa. Essa foi a minha primeira. E vai ficar comigo, tá, gente? Essa daqui. Então, gente, o que que acontece? Eu comecei com essa. E depois eu comecei a comprar sementes. E aqui começou minhas primeiras sementes, né, ó. Olha aí, eu tenho umas com caldex bem já grande, tá vendo? Bem maravilhoso aqui, ó, tá vendo? E aí eu fiquei com essas, ó, aquela dali mesmo, ó, o caldex. Deixa eu ver se eu consigo dar o zoom aqui na minha câmera. Ó, ó que caldex bonito, né, ó. Aquelas dali, ó. Aquilo ali são tudo de semente. Gente, eu já tive aqui dobrada de semente, já, gente, já tive dobrada de semente. Essa roxa que você tá vendo ali, que deu o ar da graça, gente, ela foi um presente que eu ganhei do meu esposo. Eu mostrei aqui no canal, tá? Eu ganhei do meu esposo quando eu ganhei, tá? Ela chegou, como ela tava no ar-condicionado, as florzinhas caíram todas quando chegou. Mas agora, ó, ela tá nascendo a florzinha aqui dentro da estufa mesmo, florzinha, ó, forte. Que eu vou tentar polinizar, tomara que essa aqui nasça em tempo, que ela abra, né, de hoje pra amanhã, pra que eu polinize com ela, né? Então, gente, essa aqui foi um presente do meu esposo que ele me deu. E isso aqui é um bicho. Gente, tá chovendo, por isso que tá trovoando, tá? Então, e eu cobri, ainda bem que eu cobri na hora certa, né? Porque para não tá molhando minhas flores. Então, gente, olha só. É isso aqui, além de se tornar um vício para mim, se tornou pro meu esposo, gente. Se eu te falar que hoje, quando meu esposo chegar, a primeira coisa que ele vai fazer é que eu vou falar para ele que essa daqui abriu. Ele vai entrar aqui, ele vai conversar com ela, ele vai admirar ela, ele vai ver todas as outras, porque isso aqui se tornou um hobby. Um hobby nosso aqui da família. E que traz renda também, né, gente? E que traz renda também. Então, eu vim falar pra você o que ninguém conta pra vocês, eu estou contando. Isso aqui se torna viciante. Mais um vício, gente, que não faz mal a ninguém. Mas faz muito bem a você que tá cultivando. Faz muito bem a você. Isso aqui traz alegria. Tem muitas rosas do deserto que traz perfume também. Tem as perfumadas também, gente. Tem muitas rosas do deserto que traz perfume. Então, isso aqui é maravilhoso, gente. Quer pegar e começar? Aconselho qualquer um de vocês a começar o plantio de vocês. Que seja de matriz ou que seja de semente, gente. Mas o mais importante é vocês começarem. Olha só. Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, compartilha com a amiga de vocês. Me ajuda aí meu canal crescer, tá? Porque esse canal aqui, eu ensino, eu aprendo com vocês. É um canal maravilhoso. Não é à toa que é Flora, Deus no controle. Mas aqui eu não mostro só rosa deserto, eu mostro uma diversidade, tá? Mas sempre vou estar mostrando um rosa do deserto pra vocês aqui também, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus. Tá aqui um dedo no like, comente qualquer coisa, gente, que o algoritmo vai entender que você gostou do meu vídeo, tá bom? E até o próximo vídeo.